guiar o mundo, a vossa bondade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Que hoje esteja convosco. E está no meio de nós. Canções ao alto. Nós graças a Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. E nós pedimos a nossa oração. Na verdade, quando necessário, nós devemos oração. Dar graças, cantar, ouvir, e glória ao nosso Senhor. Pai, fica louvado pela palavra do Evangelho de nosso Cristo. Eu disse que mas só em vez de todos os povos vivas, ficaram com a força do Espírito Santo, pensaram por meio dela, congregaram e cuidaram todos os seres humanos. Assim manifestando adiante o vosso amor, a Igreja vive constantemente a alegre esperança do vosso reino, e via como sinal de vossa fidelidade, e prometer para sempre em Jesus Cristo. Por essa razão, por todas as virtudes do céu, nós celebramos a terra, cantando com toda a igreja a uma só voz. Todos